Velho. Pega aí, tem uma haul aí. Boa. Eu tô com os caras tão colando aqui, hein? Tão colando aqui, hein? Chegaram, tá em cima. Cargo nada. Ó, ó, que eu vou jogar aqui, ó, pra nós, ó. Ó, ó, ó que belezinha. Ó. Mano, eu tô com nada. Nossa, do caralho. Dois na caverninha. Boa, boa. A gente tá no mesmo lado, idiota! Eu vou cair nesse pilantra aí na areia aí. Cadê? Achei que tava na praia aqui, não tá não. Tá aqui, matou ó, ele. Do outro lado. Subiu. Ele subiu. Peguei um, tem outro. Ah, morri, mano. Calma, calma. Placa. Tá em cima. Boa, dois. Chegou. Seu companheiro tá de volta na luta. Bom trabalho. Ah, mano. Vai tomar no cu, velho. Tá em cima. Nossa, aí, tem... caiu no colo do cara aqui, mano. Não viu o cara. Que bosta. Alvo abatido, marcando. Boa, tem mais um do lado. Mas deu um beijinho não? Pegou sem dar beijinho? Ah. Ó, vou cair pra cá, vou passar com arma aqui. Calma, calma. Agora chegou. Eles mobilizaram o mosquito. Ah, tá caindo aí. Tomou de dois, tomou de dois. Chegou outro, tô meio de outro. Você vai voltar pra luta. Não vai, não vai, não vai, não vai. Muda, muda, muda. Muda que deu fé. Ah, que alagada que meu jogo deu, mano. Olha isso, velho. Alagou? Como alagou, tu? É, calma. Calma. Olha tá isso. Aqui, pariu, ah, não. Ô, oh, eu tava caiu atirando no cara do nada e voltei atirando na pedra. Caralho, vamos aonde? Cadê meus amiguinhos? Tô morto. O Trato tá vivo? Tá. Pelo meu colega. Vários caras comigo aqui. Entrega de armamento aliada a caminho. Tem, mano. Ah, vai boa. Tomar no... Vai lá quebrar tudo. Tá frenético. Me acertaram! Porra, eu não tô bem mesmo. O companheiro tá de volta na luta. Bom trabalho. Mataram o cara que eu tava tretando aqui. Não vem em mim não, vou me matar que é melhor. Nem precisou. Já cachei. Cachola, cachola. Tem cara ali, mas tá no telhado, eu vou arriscar, velho. Detectando transmissão criptografada. Oh, os caras tá tudo de camper na caixa. Peguem a maior quantidade de dinheiro. Ai, foi divertido demais, velho. Seu colega tá remobilizando. Ah, cocão. Muito bem. Ó, cocão. Ô, você não tinha visto esse cara? Hã? Achei que você tinha visto esse cara aí. Não vi esse cara aí, velho. Vou cair aí, mas tinha um nome, mano, tinha um nome. Puta, o nome do... Vou te falar que o nome aqui era o verde. Tava do outro lado lá, né? O nome, o Aspira, tava do outro lado, velho. Achei que era... E tava o nome ali. Dele em cima, eu vi isso aí mesmo. Puta que pariu. Eu vi, tava na sua tela. Não, é que seu nome tava aparecendo pra ele. Você tava bem na direção do cara. Na e mesma aí, era você. Ah, eu vazei daí, velho. A gente não tá entre os líderes. Vamos trabalhar duro pra chegar lá. Fecha o polo aqui. Alvos da caçada identificar. Acaba com ele. Você vai ter outra chance. Mas vale a pena.
Nossa, quem tá... Ô, Dodô, é você que tá com esse fone barulhento aí, mano? Não, meu não, meu tá normal aqui. É o seu, sim. Oxi. Ah, parou. Vou reiniciar, aí, a hora que você fala, faz o barulho. Tipo de ventilador, vou... sei lá. Porra, é essa? Eu vou ter que mexer na configuração, que eu não mexi. De repente é o pistolamento de ruído aí que zoou. Os inimigos mobilizaram o Vantier. E agora? Eles mobilizaram o Mosquito. Indo pra lá. Vantier, meu tio no ar. Vão até a zona segura. Caralho, esse Vantier irrita demais, velho. Não dá pra você ver a loja, não dá pra ver nada, mano. Melhorou aí ou o Paulo ainda tá cheio? Agora parou, Dudu. Agora parou. Parou? Parou, então eu reiniciei. Eu baixei um pouco aqui também a parada. Né? Mas melhorou, ai, mas cara, melhorou bastante. Eu vim pro lado errado, mano. Os inimigos mobilizaram o Vantier. Tem 10 esquadrões ativos na área. Tem uma caixa de blindagem aliada aqui. Nossa, eu vou ter que mexer na... o gráfico aqui da cor também, tá tudo esquisito. Paulo, marca a caixa pra mim, tá amarela a caixa. Oxi! Ele mexeu no configuração. Barulho do alcoolismo lá. É, ah, mexe. É. Não atira sem mim! Ai, ai. Movimenta... Preciso de cura! Ataque de morteiro ali. E vai, viu? Joguei um ataque lá, agora eles vão correr. Eu joguei um pico lá, não pegou. Ó, pegou o cara aqui. A liquidação tá ativa. Deixa na esquerda de compra ajustados. Remobilizando, vai se vingar. Nossa, o cara aqui embaixo, mano. Tá vindo aqui comigo. Estão mirando em mim. Tá tudo mas espalhado drone, nós, mano. Quem é esse drone, velho? Meu, mas o cara nossa, sumiu, nossa, mano. Nossa. Caralho, esse drone já tá bom. Ah, ele desceu aqui o poço aqui, ó. Caralho, essa arma aí, toda brilhosa. Que colete dele. Tem um cara aqui, ó. Tá, arma de LGBT aí, Cocão. A insurgência vai acabar. Pode ser também. Olha ele aí. Eu ganhei um. Olha o bicho, né? Eu ganhei dois. E falar o cara aqui, Cocão. Nossa. Segura. O cara tá vindo. Ai, tá descendo. O cara vindo. Ai, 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 ai. Ai, ai. Eu quero uma arma, uma arma, uma arma. A liquidação acabou. Ajustando o preço. Peguei uma 12. Ó, oh, tem cara aí, atirar. Calma, drone bomba aqui, ó. É melhor, nossa, é nossa. Pô, aumentaram a velocidade do drone bomba, velho. Que da hora. Ah, não, tão longe, tão longe. Tão tudo no cemitério. Aumentaram? Ah, tá mó rápido, velho. Mó rápido. Cheguei rapidão aqui no cemitério, mano. Tá voando mais rápido. Tá roubado, hein? Atenção, tem 26 mil, velho. Uma estação de compra. Tem cara aí, mano. Tem cara aí. Tem. Ó, tem uma 5 estrelas, né? Pra quem não tem arma. WSP. 5 estrelas. É, eu que soltei ela aí. Tá aqui no túnel. Insurgência desativada. Fortinha. Agora é tudo ou nada. Inimigo marcado. Tem a Uzi. É, caixa verdade. Descer ali pro túnel, ele é o túnel que fica ali. Vai ter mano, cara. Vamos pegar a direita, mano, vamos pegar a direita aqui, ó. Vai ter cara. Aqui, aí embaixo não. Cara aqui, ó. Pinga ele. Tem uma, tem uma, tem um. Tá de trofe, mano. Fudeu.
deixa aqui. Mas atira no truque, mano. Ainda tem 5 escudos ativos na AO. Caralho. Volta, volta, volta. Vai que você volta. Boa, ferro certo, hein? É de alguém? Mano. Inimigo chegando lá, aqui, na AO. Sem mira, velho. Gás a caminho. Tem um cara ali atrás. Vamos no staff do cara. E aí, vamos por onde? Qual o plano? O plano é nós pegar por dentro do túnel de novo e vazar. É melhor seguir pela zona segura. Ela ainda tá muito longe. Ô, era seu aqui, colete. Aqui. O cara tá aqui, ó. Tá aqui, tá aqui, tá aqui. Toma. É guerreiro, vamos ver. Aí, rapaziada. Vem, piadada, vem, vem, vem. Levanta aí, levanta aí. Ah, meu morri. Eu tava de 12, mano. 12, calma, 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 calma. Calma. Aí, aí, aí. Traz eu, traz eu, traz eu. Eu não volto mais, tem não. Tem que ir nessa loja aí. Ih, velho, fudeu, hein. Não tenho massa. Eu tenho uma pizza, aguenta aí, Dudu. Fudeu, não tem saída. Já era, fudeu, morremos. Tem sim, a escada aí, ó. Vai que dá tempo, máscara, vai que dá tempo. Ah, eu tô sem máscara, mano. O aspira tá enroscado ali, mano. Ah, vai tomar no cu. Valeu. Calma, calma. E eu então? Nossa, velho, que lindo. Coisa linda, moleque. Tem muito cara aqui em cima, ó. Tá em cima, hein? Cara em cima. Cara comigo. O Dudu voltou? Caralho, eu escapei, mano. Você é louco, sou zica demais. Jogando sunset. Ó um vantezinho aí pra nós. Placa, placa, placa. Quero a placa. A zona segura tá longe. Tô, tô, tô. Tô, tô, tô. Pega mais aí. E já adiantaram aqui, ó. Sistema Trophy online. Ataque aéreo inimigo perto. Tá à esquerda, tá à esquerda. Ai, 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 ataque. Fudeu. Cadê as placas, mano? Eu peguei a placa, mas... Sou demais. Aí, obrigado. Vem, time. Tô na safe já. O cara passou na minha Claymore e alguém matou ele. Esquadrões ativos. Por Alberto. Ele, não, eu matei, ele morreu na minha Claymore. Eu dei a última balinha nele. Tenta de novo. Tudo na casa aqui, ó. Movimentação aqui. Derrubei. Tem um inimigo descendo na área. Olho no céu. Nossa, grudou no cara. Nossa senhora. Vocês ficaram no top 5. Mano, que... Que bagulho cima foi de nós, fiz, mano. Cima de nós. Cima de nós. Clamber, hein? Se ele entrar, já era. Termina sua missão. Acaba com eles. Aqui, ó, cambada. Nosso Vant R tá ativo. Tá no telhado esse merda. Só pode. É ele, ó. Eu joguei um trufe aqui, se os caras jogar cocô em nós, não pega. Joguei um também. Tirei, tirei todos, no telhado. Tá boa. Boa, pessoal. Que oh. Toma! Equipes, a extração tá chegando. Ó, tô, eu passei pelo gás, mano. Eu coisa tava linda. Um fio de cabelo. Achei a escadinha na varanda ali. É foda, você sobe escada na laje, o cara já tá mirado na escada. É olha difícil ganhar. É isso aí. Mas deu pra tirar muito tudo. Bom. Esse lugar tá cheinho de alvos. Tirei todos os coletes. Hora do relatório. Você trabalha com o que tem. Isso é ótimo. Boa. Assistência com você mesmo, hein? Trabalho em equipe. Você sabe que eu adoro isso. Que porra. Você não morre fácil, não. Não é hora de descansar. Volta ao trabalho. Pimba. Pimba.